Saudações, Neto Webáticas, sejam bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube. Estamos aqui para mais uma atualização da loja de Fortnite, em que faltam 10 segundos e vai ser a atualização para o dia 14/12/2019. Portanto, temos aqui o Star Wars, temos a dança lá atrás, não sei se é bug ou não, mas vamos então à atualização e pau! Ficou aqui. Ok, ficou. Ah, temos mais aqui para o lado. Calma, calma, há muita cena agora. E este som foi estúpido. Ok, temos então aqui a Jade vermelha. Portanto, temos aqui a Jade. Está de volta à loja, portanto, é esta ninja. Convoque-se o espírito de luta apresentar na temporada X. 800 V-Bucks. Eu não tenho V-Bucks lá em cima. Garras. Temos também aqui as garras, não é? Clã Falcão. Depois temos aqui o Kenji. Não é? E o ninja. E temos aqui a Kuno. E temos aqui a cama dupla. Cama dupla. Cama dupla. Cama dupla é um duplex. E depois temos aqui então, combina bem com a Vitória, parte do conjunto com o Falcão e apresentado na temporada 8. Não é? Isto foi na temporada 8, este também. E este também. Portanto, temos aqui o Falcão. Este é um dos poucos gliders lendários que existem. E custa 1500 V-Bucks. Aí está, portanto. Por acaso está fixe. Depois, o que é que nós temos? Ai, espera, ainda temos aqui outra coisa. A atadura. E a atadura também no Clã Falcão, portanto. Ela é em espécie de ligaduras. Tem uma skin para armas e veículos. Parquinho. Fica nice. E agora temos aqui a camuflagem de abraço. Portanto, mais uma skin para armas e veículos. Depois temos aqui líder de equipa de abraços. Está de volta então à loja. Já existem muitos ursos neste Fortnite, mas esta é a original. Portanto, abraços. Parte do conjunto de corações Royal. Temos a asa delta do abraço. Também é uma asa delta espetacular, não é? Turbulência ursinha. E temos a pata do abraço. Que é esta picareta. Que também faz parte então deste conjunto, Garras do Amor, 800 V-Bucks, está muito nice. Depois temos o Calibrado está de volta, portanto, esta skin está de regresso então à loja. Com umas calças rosa, Instig Scal e Super, muito fixe. Temos o Facepalm, Facepalm, yeah. A vergonha bate forte, apresentado na temporada 3. Temos o Bocchileros. Não há muito tempo que esteve na loja também. Acho que foi logo no início do update 11.20. Portanto, está de regresso agora. Temos o Faceta. Eu ofereci esta skin a alguém durante a temporada X. Ok. Também temos o Sax. Fiz. Está a bater forte. Solta o som e deixe tocar. Temos o Deladinho. 500 V-Bucks. O pacote de Skywalker continua cá, não é? Este pacotão enorme de Star Wars. Que tem então o Finn. Tem o acessório para as costas, que é o símbolo da resistência. Temos então aqui também o Rey, temos aqui a Ordem Jedi, temos aqui também o Sith Trooper, temos também aqui a Blaster Sith Trooper. Depois podemos comprar cada um sozinho, neste caso a Rey tem aqui também o bastão, o bastão também é fixe, não é? Isto foi uma grande surpresa ontem, esta é a Rey. Eu acho que a cara podia ter ficado um pouco melhor, parece que é feita de plasticina. Sabe muito bem que os bonecos são um modelo 3D baseados em cartoon, mas acho que podia estar um bocadinho melhor, ok? Mas pronto. Depois temos aqui o Blaster. A loja está a ficar enorme. Temos aqui o Blaster. Está nice. Temos aqui o TIE Fighter da Primeira Ordem.
Temos o Join da Resistência. Temos o Finn. Basicamente é isso. Temos aqui o Sith Trooper e a Blaster Sith Trooper, que é um acessório para as costas. Temos aqui o Traitor, que é um emote. Vocês viram o primeiro filme, conhecem então este movimento, que é muito característico então desta cena. Portanto, temos aqui a loja para o dia 14/12/2019. Não se esqueçam de usar o código NETMAP. Quanto mais usarem o código, mais eu consigo vos trazer giveaways, porque ganho alguns lucros com isso. Como tenho poucos seguidores e pouca gente a usar o meu código, não ganho isso, esses valores para fazer giveaways muito depressa, não é? Portanto, tenho que esperar que vocês atinjam um certo valor. E quando esse valor é atingido, então envio o giveaway para as minhas redes sociais. E pronto, estamos então com esse assunto encerrado. NetWeb is off. Arrasem!